17 quilômetros pela BR-101. Aí galera, saímos agora do restaurante, depois de um almoço, um churrasco muito bom. Na BR de novo, né? BR-101, hein? Olha, boa! Radar 60. BR-101, sentido Radar agora... 60. Sentido... Radar 60. Aracaju, né? A menina fala, hein? Vamos ver se eu chego lá hoje em Aracaju à tardezinha. A 1,7 km, mantenha-se à esquerda na BR-101. Garoto.
rapaz latino-americano. Eu não me engano, tem um taco nesse mundo. De poetas, cidadãos e vagabundos. O vagalume que de vago vai em bar. Oh, meu querido Pai Celestial, minha busca é vida muito mais que morte. Numa procura o rumo certo, aquele norte. E desde garoto minha mãe tem ser legal. Dar o dedo e dê la laia, e dê la laia, e dê la laia. Dar o dedo e dê la laia, e dê la laia, e dê la laia. Thank you.
parava 15 minutos, 20 minutos. Tava reclamando tanto. É novo, o professor. É, pode ser.